quem está aqui comigo. Mais um ano de verão vem com tudo, com a Jujuba. Gente, quem acompanhou a gente aqui ano passado, viu o que a gente fez? Uma make, um cabelo e mostrou um pouquinho do look, né? Pro verão. Fala aí, qual que é a proposta desse ano? A proposta desse ano é também ser um arrume-se comigo pro verão. Isso. Conosco, né? Arrume-se conosco. E tá bem maravilhoso, né, amiga? Maravilhoso, a Jujuba faz. Então, e aí a gente realmente se arrumou junto com vocês. Vai ter uma pool party daqui a pouco. Vai vir seguidora pra cá, então vocês já corram lá pro canal da Jujuba, que vai estar tudo lá no canal dela. Se você não viu isso, é porque você não segue a Ana nem a mim lá no Instagram, então corre pra seguir também. Sim, porque a gente convidou seguidores daqui de Brasília. Então, se você é daqui de Brasília e perdeu tudo isso, é porque você não segue a gente nas redes sociais. Então, aproveita pra seguir nas redes sociais, já se inscreve também. Nossa, gente, eu tô um pouco assim, mas é porque o sol tá um pouco forte. A gente tá tipo... A gente tá assim. Mas, enfim, já aproveita pra se inscrever aqui no nosso canal, se inscreve no meu canal, no canal da Ju. Fica de olho aí nos vídeos. E é isso, bora lá se arrumar. Bora lá. Então vamos começar essa nossa make pro verão. Eu vou fazer meu corretivo primeiro, depois, né? Fazer uma pele levinha. Qual é a sua inspiração? Então, eu tava pensando de começar com hidratante de vitamina C, pra já dar um... E eu acho que ele ajuda a iluminar a pele. Pro verão fica muito bonito, né? A pele iluminada. A gente tá toda laranja. Capa tá com corretivo laranja. E o corretivo laranja, ele funciona pra quê? Pra tampar as olheiras também? É, pra tampar, tipo, no lá, porque a minha é bem... Em morena funciona melhor o laranja do que o amarelo, sabe? Sério? Uhum. Gente, agora eu vou passar uma base. Essa base aqui, ela é em bastão da Yes Cosmetics. E aí ela tem proteção solar. Então, como vamos pra piscina, vamos, né, curtir esse verão, já vou aplicar ela. Eu nunca usei base em bastão. Diz que tem uma cobertura bem melhor em bastão. Sério? Eu nunca usei, então estou até curiosa. Ó, eu tava com umas espinhas aqui, já fui tampando. Caraca! Nossa, gostei, hein? Bicha, que reboco! Gostei! E eu tô empolgada aqui, ó. Já tô empolgada. Eu vou usar só um protetor com cor mesmo. Esse aqui é o quê, meu Jesus? Antelius Arlício. Obrigada, amiga. Que eu já mostrei aqui no canal pra vocês também, viu, gente? Já tem vídeo aqui usando ele. E é muito legal no verão a gente apostar realmente em produtos que tem proteção solar, né? Porque não adianta você querer uma pele super tal, assim, bem rebocada. Só que você tem que se preocupar também com o cuidado com a sua pele, né? Você sabia que a maioria das bases que tem protetor solar, elas não protegem contra todos os raios? Sim, essa daqui... Então, o diferencial dessa daqui que eu tô usando é que ela realmente protege. Porque tem algumas que tem a proteção, só que você não pode ficar no sol mesmo e tal. Só protege um tipo de raio. Aí o protetor solar geralmente protege todos. Eu quero fazer uma coisa bem levinha. Eu também. Eu acho que eu não vou fazer nada até mais, né? Gente, aí eu tô espalhando com o pincel mesmo. Porque como a base é em bastão, se não espalhar também ela vai ficar bem... Olha, eu tô curtindo. Bicha, gostei. Eu gostei da cor desse protetor com cor, porque geralmente eu passo e fico branca demais, sabe? Esse é qual... Você usa qual tom? Pele morena. E essas makes, assim, de verão, na verdade, a gente fala make pro verão, mas serve também como make pro dia a dia, porque muitas de nós, né, a gente fica exposta ao sol. E de manhã você quer uma make mais basiquinha também, né? Tipo, você não vai ficar mil horas lá no espelho e tal. E aí tem o pó também, desse da Yes Cosmetics, ele também tem proteção solar, então já estou empolgada. E se você quiser usar... Aqui, máscara. Ficou máscara, né? Ah, é verdade. É porque esse de bastão é... Meninas, bem... não esqueçam, viu, de ó, espalhar bastante. Ainda bem que a gente tem uma amiga aqui do lado pra falar. Agora eu vou usar corretivo. Acho que eu nem vou botar corretivo. Eu já tô... É que eu esqueci, na verdade. Eu me esqueci e comecei a aplicar o pó, então desculpa, eu nem vou aplicar corretivo, eu nem preciso. Nem preciso, né? Quer dizer, eu esqueci, mas tudo bem. Ah, eu tô usando esse corretivinho aqui, da Maybelline. Eu já ouvi falar dele, tem cara de ser mó bom. Todo mundo tem mó bom, aí agora eu tô conseguindo usar, porque tava branco demais. Mas é só pra dar uma iluminada mesmo, só pra fazer de conta, nem vou usar mais. Ah, mas eu amo corretivo, né? Mas tipo... que eu esqueci. Gostou, de deixei lá. Mas tipo, quando você faz pele muito reboco no calor, fica pior. É, eu que ele craquela muito, assim. Parece um picolé derretido. Eu esqueci tudo, gente. Ah, eu venho aqui pra casa do Juju, eu esqueço tudo. Esqueci escova de dente, esqueci tudo. Ah, nem falei pra vocês, mas estou aqui corrigindo a sobrancelha. E é isso aí. Jujuba também vai usar o pó com proteção solar. Proteção 50. Ó. Fazer o contorno da pele em pó, né, pra durar mais.
você vai ficar. Aí eu uso um pozinho, tipo, eu nem uso bronze, eu uso um pó escuro, sabe, pra fazer o contorno. Uhum. No verão é sempre bom passar um pó, porque se você não passa, sua pele vai derreter no sol e tal. Derrete. Então é bom passar um pozinho pra dar aquela selada. Como eu não passei corretivo, eu vou pegar um pozinho mais claro aqui, essa daqui é uma paleta da Ruby Rose, essa paleta é maravilhosa. Que paleta é essa, amiga? Nossa! Amiga, você tem essa paleta! Tenho, amiga. Eu tenho várias deles. Nossa, olha só, essa daqui empresta. É muito boa. Esse contorno aqui é maravilhoso, momento em olha esse, que lindo. Não, esse iluminador aqui, ó, Ju do céu. Ele fica muito maravilhoso. Você passa bem pertinho do contorno, sabe? Porque ele é, tipo, mais escuro. Ah, que lindo. E é meio rosê. Sim, ele é rosê. Nossa, que lindo. Aí esse pozinho aqui, ele é meio amarelado, sabe? Então ele cobre bastante o olho. Tem algum truque pra sua maquiagem durar mais? Aquela aguinha fixadora. Eu falei. Tem que ter. Não, mas assim, você é um caso à parte. As makes da Ju duram de uma forma que eu não entendo como. Mas enfim. Mas sempre depois que termina a maquiagem, é bom aplicar um fixador, né? A gente vai aplicar aqui e vocês vão ver. Ajuda bastante. Mas é bom aplicar antes também. A gente não passou aqui, mas é bom passar antes também. Pra espalhar o corretivo, eu também gosto. Eu vi vocês usando. Ah, é verdade. Aham. Vou testar, gostei. Dá certo. Eu acho que uma dica pro verão é fazer make mais esfumada, assim, coisa mais esfumada. Porque quando a maquiagem ela é mais esfumada, assim, essa pegada mais assim, tipo, se ela estragar, não dá pra perceber tanto. E sombra cintilante também. Porque a sombra cintilante, ela espalha e não percebe se, tipo, se borrar alguma coisa assim. Quando você faz um delineado, tipo, pode ser o delineado ou o que for. Que for, mas ele, se borrar... Ele carimba embaixo, carimba em cima. Não dá certo. No verão é muito difícil. Eu ia fazer um delineado, mas acho que eu não... E ele era azul, viu, gente? Eu ia fazer um delineado azul, mas acho que eu não vou fazer. Se for borradinho, eu acho que até rola, mas se for certinho demais, não dá pra perceber. Não vai rolar. Gente, agora eu vou aqui pro olho já. Vou marcar o meu côncavo com essa sombra rosinha, também da Yes. Tem um tom rosinha e um tom mais claro, mas eu acho que eu vou pegar esse rosinha aqui mesmo. Vou esfumar no côncavo. Nossa, ele é bem rosa, ó. Minhas sobrancelhas com um negocinho daquele diferente. E tem um gelzinho também que eu acho bom pra fixar. Tipo um gelzinho que passa antes, é? É, você pode passar antes. É, pra passar antes. Mesmo. Ah, mas ele é marrom, né? É porque tem uns que vem um gelzinho tipo transparente, que aí você passa, né? Não. Esse aqui tem cor já. Agora, gente, eu vou aplicar um pigmento dourado na minha pálpebra móvel pra dar aquele glow do verão que a gente ama. Ah, e aquela aguinha que a gente falou, ó, eu vou aplicar ela no pincel. Aí eu pego aqui no fixador e já vou aplicar. Ai, que lindo! Ficou mara. Nossa, ele é Nossa, bem dourado. Ficou muito verão. Ficou, né? É. Vou passar esse trenzinho, que é esse blush. Cor de pêssego, que eu acho que fica muito bem. Ah, ele é lindo. Eu tô fazendo a pele primeiro, depois eu vou passar nas mãos. É. Vou usar o iluminador da amiga. É maravilhoso. Vou passar mistura. Todos, tá? Mistura tudo. Todos. Tá, vou passar esse aqui. Ah, é um truque que eu vi com maquiador muito maravilhoso. Você que me falou desse truque, eu comecei a usar. Tipo, você passa seu blush, aí você tem um iluminador rosinha, passa por cima do blush pra ficar bem glow. Porque aí não fica aquele negócio todo branco, assim, é, sabe? Tipo, fica aquele estouro muito... Nossa, agora que eu passo... Você colocou aguinha? Nem mas precisa, não né? Não vou botar não, porque já tá pigmentado demais. Uhum. Fazendo a fofolete. Ela nem deve saber o que é fofolete. Mas eu achei engraçadinho. Mas o que é fofolete? Pera, esse nome não me é estranho. É uma boneca, não é? Ela é bem coisadinha? Rosinha. É o que eu estou pensando mesmo. As fofoletes de frutinha. Isso, eu lembro disso. Era de, tipo, morango, não sei o que, uva. Aí cada uma era de uma cor. Exato. Aí agora eu tô passando assim. Qual é essa paletinha, amiga? É muito do verão. Ela é linda, essa paleta. É a cara do verão. Ah, acho que eu já vou colar os cílios, porque eu tô fazendo o olho primeiro. Não, mas depois eu vou atrasar na pele, assim. Não, a pele do verão é a pele do verão. É a pele, né? Amiga. Era pra ser uma coisa muito discreta, mas... E a gente tá toda empolgada, sempre assim. Tá muito brilhosa, mano. Deixa eu ver. Ah, Ju, mas tá bonito. Tá lindo. Tá lindo. Tá, me aguarda. Arrasar. É assim, é que a gente tenta fazer uma coisa discreta, só que a gente empolga, né? Entendeu, gente? A gente sai igual um unicórnio pra festa pra pulpare. Pra festa do verão. Vou fazer uma sombrinha marromeninha aqui, tá? Fazer com o próprio pó de contorno, que daí já fica da mesma cor, contorno e tal. Agora eu vou partir pro contorno e pro blush. Terminar essa pele. Ah, eu vou usar essa asa de borboleta da Bitarra, porque a asa... Qual que é aquela? Aquela. 227. Nossa. Parece com esse seu pigmentinho. Esse aqui? É. Só que esse é mais dourado. Esse é mais... Ele é... Curta cor, é, não ele é? É transparente aquele... com dourado. Tipo isso. Aguinha da NYX milagrosa. Esse ano a maquiagem tá até dando certo, né, gente? Porque se vocês forem assistir o vídeo do ano passado... Não assistam. Gente, nada tava dando certo. No final, até que ficou
ok, mas tipo, tudo tava dando errado. Até ficar bom. Antes de aplicar o negocinho, eu vou fazer uma base aqui pro pigmento não ficar tão pá, sabe? Aí eu vou passar esse cintilante aqui, um douradinho de cintilante. Queria passar esse rosa aqui, né? Mas eu acho que eu vou causar muito. Vou passar agora a aguinha da NYX, que é pra tirar essa pós-aiada que tá aqui, pra segurar também, porque a maquiagem já tá se desfazendo. Preciso fazer isso. Essa aguinha, gente, só pra vocês entenderem, além dela fixar, a gente fala que ela é legal porque ela, tipo, dá uma uniformizada. Ela, tipo, junta tudo e a maquiagem fica mais uniforme. Eu não sei explicar, mas eu sinto que ela faz isso. Você não sente? Mas, se você não tiver essa, tipo, você pode usar a que você tiver. Tem de várias marcas. Até uma água termal. A água termal não fixa, né? Não ajuda a fixar. Mas já... tira esse efeito de pó solto, sabe? Isso, aham. E dá aquela uniformizada. E aí, depois que seca, continua mate, assim, né? Ela já deixa modificado. E hidrata a pele. Sim, ainda hidrata a pele. Cadê o iluminador? Agora é a minha vez. O iluminador. Vai, brilho. Vou passar um delineado bem fininho, só pra falar vocês que eu isso aqui. Qual que você vai usar, amiga? Hã? Qual que você tá usando? Esse aqui. Esse aqui você usou, ele é maravilhoso. Gente, meu batom vai ser esse glossinho aqui, que deixa a boquinha vermelha. Eu gosto dele, fica bem natural. Aí depois eu vou passar um gloss por cima. Enquanto se seca, eu vou passar o batom, só pra dizer que eu não tô atrasada. Eu já estou pronta. Ah, falta o fixador. Não, mas já tá pronto. Acho que não tá faltando mais nada, não, né? Nossa, meio que tá pronta, né, amiga? Meio que pronta, né? Agora é só fazer o cabelo e depois a gente mostra tudo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, né, amiga? Vocês tenham gostado muito. Não esqueçam do gostei. Deixe seu joinha, se inscreva no canal da Ana. Sim. O meu também. E contem pra gente aqui nos comentários também como que vocês vão se arrumar nesse verão. Ah, pode isso. Ser? Marca com a hashtag Verão Vem Com Tudo pra isso. Gente ver, né? Verão Vem Com Tudo. É isso. Beijo. Beijo. Tchau.